Agora aqui a gente vai marcar o centro da lareira, né? Barra churrasqueira, barra fogo de chão, barra. E para fazer o furo, né? Pra gente já deixar pronto para receber a anilha. Então a gente vai usar, para ficar um pouco mais fácil o nosso trabalho, a gente vai furar com o perfurador de solo, um tanto bom, e aí só vem retirando a terra. Então a gente vai fazer boa parte do serviço com o perfurador de solo. Então aqui eu vou puxar a linha. A anilha ela dá 1,20 m. Então eu vou puxar 60 centímetros aqui. Vou puxar 70 centímetros para ficar com uma folga. Isso aí. Isso aqui. E aí é o mesmo esquema para marcar. Esse vai ser o furo que vai receber a nossa anilha. Então agora isso aqui eu já posso tirar nosso compasso improvisado e começar a perfurar. E aí vocês vão acompanhar agora aí a abertura para receber a anilha. A gente ainda vai colocar 3 bases para receber 2 redes. Então a gente vai ter espaço aqui para pôr 2 redes para ver aquela vista lá. Então é isso, acompanhe aí. É mais para a gente afofar, para facilitar a tirada de terra. Então agora a gente vai entrar na pá, na escavadeira manual, para deixar o mais certinho possível. Eu queria mandar um abraço em especial que tem acompanhado a gente, que é o Miguel e o Matheus. Eles estão lá, mandam mensagem pra gente, falam que tá gostando dos vídeos. A gente fica feliz que eles estão gostando. O tio e a tia ama muito vocês, tá? E obrigado por acompanhar a gente. Obrigado, Pretinho. Ah, o tio quer ver você aqui ajudando o tio, igual o Davi, viu?
Chegou meu ajudante lá. Olha lá, agora ele correu. Ó, gente, só pra constar, não tô de férias não, tá? É que eu machuquei o pé, por isso que eu não tô ajudando ele, tá bom? Então hoje eu tô só de filmmaker, ó. Tô com o pé machucado. Eu tô demarcando aonde vai ficar o fogo. Ó, gente, só pra esclarecer, eu não machuquei o pé aqui na nossa terra, trabalhando. Eu machuquei lá em casa. Eu fui pegar ração pros cachorros e eu andando depressa, bati o meu pé bem na quina do sofá. E aquelas madeiras boas, sabe? Aquela quininha, e pegou certinho. Isso foi na segunda. Eu fiquei 3 dias aí na compressa de gelo pra ver se melhorava. E não melhorou, então ficou inchado, ficou roxo. Aí ontem eu fui no médico, fez o raio-x, resultado, quebrou o ossinho. Então agora eu tenho que ficar um pouco de castigo, de repouso. Então eu ainda tô usando um pouquinho ainda, filmando, levantando, mas eu tenho que ficar um pouco mais de repouso. Então vocês vão me ver um pouquinho off aqui nessa parte da obra por conta disso. Mas eu não machuquei aqui, tá? Eu machuquei em casa mesmo, na quina do sofá. E ficou assim. Aí a gente vai pôr a anilha aqui. Agora a gente vai acertar a lateral aqui, dessa terra. A gente aí ia precisar de terra para colocar ali, então sobrado aqui a gente vai pôr lá. Vocês acompanhem aí. Me Isso aí. Agora estamos na missão que vamos buscar a nossa anilha que a gente ganhou, né, amor? O nosso vizinho aqui, Ricardo, e a Roberta estão nos ajudando. Agora vamos descer aqui e carregar. Vamos ver se a gente vai dar conta de levantar isso. Porque é carregar e descarregar lá na nossa terra, né? Então vamos torcer pra dar certo. Senão depois o nosso amigo, seu Toninho, vai dar um jeito de levar lá pra gente com uma máquina dele. Bora lá. Essa é a missão, gente. Acabou quebrando ela, mas foi até bom. E agora fica fácil de carregar. E pro objetivo, pra funcionalidade dela, a gente vai colocar ela no buraco, vir com concreto e reemendar elas. E aí vai ficar certinho lá.
Aqui, pessoal, vocês devem estar perguntando por que a gente está com um perfurador de solo de novo. É que a gente vai aproveitar para fazer os furos da rede. Então, como a gente tinha falado, aqui vai ter 2 redes em volta da lareira. Então a gente já vai aproveitar, furar e já, hoje vocês já vão ver aí, a gente já colocando os eucaliptos, tudo certinho. A anilha, a gente tinha ficado meio triste que tinha quebrado, só que acabou ajudando a gente. Ela veio em 5 pedaços. Mas pro objetivo dela, a funcionalidade vai ficar ótimo e deu para carregar. Então a gente vai conseguir já deixar isso pronto hoje. Mas vocês vão acompanhando aí. Agora a gente já vai aproveitar para fazer os furos, para já devolver o perfurador de solo do nosso vizinho. Aproveita aí para seguir ele. O canal dele chama Rancho Renascer. É uma família muito legal, muito parceira da gente também. Tá aqui desde o início, documentando tudo também para vocês acompanharem. É muito legal acompanhar a família deles, são uma família abençoada. Então acompanha aí também, Rancho Renascer. E vocês vão acompanhando agora o decorrer do nosso projeto. Vendo aqui, eu vou pôr 3,5 metros, né? Sim. Ó, vai ficar uma aqui e uma ali. Mas tá no centro da anilha? Ó, gostei, dá pra vir mais pra cá, amor. Pros dois fica cabido. Pode vir. Aqui fica bem no meio, ó. Aí. É isso aí. Você está no meio, né? Aham. Tá. Aí? Pode ir um pouquinho mais. Aí. Ó, marca pro lado de fora assim também, meu. Viu? Agora marca, põe aqui. Bem no círculo ali. Aí. Aí? Essa vai ser a marcação. Eu acabei de aprender isso. Meu vizinho me ensinou, não sabia. Deixa aí nos comentários se vocês sabiam também. Toda vez que a gente usa o perfurador de solo e acaba de furar, a gente tem que esperar um momento para desligar ele. Por quê? A gente está em alto giro. Então, se a gente acaba e já desliga, pode ir esquentando. Então a gente deixa ele baixar e aí a gente desliga. E assim não danifica o equipamento e aumenta a vida útil, vamos dizer assim. Mas eu acabei de aprender isso, deixei nos comentários se vocês sabiam. Eu não sabia, então estou compartilhando com vocês. Agora a gente vai pegar os eucaliptos. A gente tinha comprado um de 6 metros para pôr a câmera. Só que a gente vai utilizar ele para outra coisa. Então a gente vai cortar o de 6 no meio para virar um de 3, 2 de 3 e a gente tem um de 3. Então vai ser os 3 postes, 1 metro para baixo, como vai ser a rede. Então a gente vai pôr 1 metro para baixo e vai ficar 2 para fora. Então vocês acompanhem aí. Eu não trouxe a motosserra, então a gente vai ter que se virar com a serrinha.
Ah, teve um seguidor da gente que orientou a gente, deu um toque sobre o óculos. Realmente, se vocês forem usar o equipamento, usa óculos de segurança. É que a gente acabou esquecendo o nosso. Então hoje eu vou fazer esse corte, mas obrigado pela dica, pelo carinho aí, pelo cuidado com a gente. Dizer pra você que comentou lá do óculos que a gente já comprou, a gente só esqueceu. Mas obrigado. Agora eu vou parar aqui, que eu vou ali no vizinho buscar o serrote para terminar. Só para não lascar a madeira e tudo mais. O Davi foi lá buscar pra gente esse serrote, ele é muito prático. Então, vamos acabar aqui. É isso. E vai ficar isso aqui. A gente quer deixar essa altura porque dá tanto pra gente colocar uma luminária aqui de energia solar, alguma coisa, pra ficar claro aqui, já, mesmo sem energia na terra. E também a gente consegue afundar bastante, ó, e ficou uma altura boa. Mas é isso, aqui a gente vai concretar pra ficar mais forte. Como é rede, é isso, vamos pegar os outros. Aham. Lembra, amor? Primeiro concreto que a gente fez aqui? Eu lembro. Dificuldade. Agora não tem mais dificuldade, né? É? Vai tendo cada vez menos, né? Tudo que é novo tem a fase de aprender. Gente, não sei se eu tô fazendo certo, tá? Mas pus mais cimento, não sei se é assim, pra ficar bem forte. Como vai ser os pilares da rede? Quem ia ajudar bastante aqui era meu sogro, que manja pra caramba nisso. Então, aí Tony, se você estiver assistindo aí, um abraço pro senhor Antônio, famoso Toninho. Muito legal, cara. E aí vai olhar pra lá, né? Rede aqui e uma rede aqui. É? Só a terra seguraria, o cimento vai ser só o... Então, como é duas, né? E nós é leve, Sim. então eu vou pôr uma aqui e a outra aqui. Ô Ricardo, depois eu levo lá o perfurador, tá? Ah, tá bom. Que é só isso aqui mesmo aí. Vai ficar legal, né, Ricardo? Cara, vai ficar muito legal. Os caras estavam vendo. Então, vai saber. Tá muito forte, né? Deve estar
Você quer pegar a capazinha? Melhor pra você? A gente abriu um buraco de 90 centímetros. E aí a gente está socando e deixando os últimos 40 para encher de concreto, para evitar aquele balanço como vai ser a rede. Então a última parte vai ser só concreto. Esse processo aqui, a gente começou o canal depois que a gente já tinha feito. Mas os 60 morões que estão em volta do terreno, a gente fez socado assim. Então foram vários dias só nesse processo aqui, ó. Joga terra, joga água e soca. Eu queria tocar isso. Aqui a gente está repetindo o mesmo processo. Colocando massa aqui, não sei se eu fiz na proporção certa, que a gente não sabe muito, né? Não é da área, mas estou tentando fazer ele bem forte. Agora a gente vai terminar de encher esse e fazer o último. Aí vai deixar semana que vem, né, amor? Uns 5 dias, eu acho. Já dá para colocar os pinos da rede e fazer um teste, né? Né? As pessoas aqui nem gostam de rede, né? Né? Uma vista dessa, então, nó. Aí a nossa vista é essa, minha gente. Olha isso. Que coisa mais linda. Então aqui vai ser as ligações das redes, as duas, e as duas vão ficar de frente para essa vista. Em frente à nossa chácara. Lindo, né? A gente está fazendo aqui e aí veio um casal, né? Até um abraço para eles aí, que comprou aqui perto da gente e viu o nosso canal. Então, e aí veio aqui conhecer e a gente achou muito legal, porque é novo pra gente, né? A gente, né, nem imaginava criar canal no YouTube. Então, queria passar para agradecer o carinho de vocês por estar acompanhando a gente. Comentando bastante, eu acho muito legal isso. As pessoas lá do Rio Grande do Sul, Santa Catarina, deixando dica pra gente. Dos Estados Unidos. Dos Estados Unidos. Então isso é muito legal. Porque, como eu disse, a gente não é da área, né? Então, eu sou do tipo de que dica é sempre bem-vinda. Então, é uma forma de eu aprender, né? Eu acho que conhecimento nunca é demais. Então vocês podem continuar comentando, ajudando a gente aí. E muito obrigado por acompanhar o nosso canal, acompanhar o que a gente está fazendo. É nossa casa, não é só para ganhar like. Não, é nossa casa, a gente está compartilhando uma coisa que a gente está fazendo de coração. Então, muito obrigado.
gente vai fazer um quebra-cabeça. Porque na hora de carregar lá, acabou quebrando. Mas isso foi bom, porque a gente conseguiu carregar. A gente não precisou esperar a máquina. Tá lindo! Hã? Faz de novo. Costela. Hã? Aí sim. Costelão aqui. Nó. Ah, Nó. não, você estraga meu vídeo. Costela, filho. Ele gosta. O homem é costela. Mas não tem problema comer coração de galinha junto, não. Mas tem que comer costela. Eu gosto de tudo. Também. É isso. Agora a gente vai fazer uma massa. Primeiro eu vou pegar um arame, vou circular ela para manter. E aí a gente vai vir com uma massa e vai arrematar os buraquinhos, buracão, né? Mas ficou ótimo. A gente ganhou. Aí aconteceu esse imprevisto dela quebrar. Mas pro objetivo, pra funcionalidade, eu acho que tá virando até um objetivo funcionalidade. Vai tá top. Demais da conta. Aí depois a gente vai fazer um suporte aqui pra pôr grelha, pra pôr tudo. Mas hoje ainda não vai dar pra jogar uma lenha aqui, mas eu queria. Vamos ver. Ó, pessoal, tá ficando assim, ó. A gente colocou os 3 palanques, os 3 eucaliptos, né, pra pôr a rede. Ficou bem forte. Já colocamos a anilha, remendamos ela. Parece que tá muito torta, mas não tá tão torta assim não. Mas deixamos ela o mais redondinho possível. Mas tá ficando assim. Vai ficar ótimo. Vai ficar com acabamento. Ou quebra ele no meio e continua em pé aqui, assim. Tá aqui, Guilherme? Uhum.
tijolo inteiro, ele não vai encaixar, ó. Então ele vai cortar um pedacinho para fazer o encaixe perfeito aqui. Ele tá lá com o martelo batendo. Deu certo? Tô improvisando aqui. Tá parecendo aqueles caras que faz escultura. Então. Ó, Será que dá? vamos ver. Posso colocar aqui? Uhum. Será que dá? Vamos ver. Vamos ver. Olha que gracinha que tá ficando. Vamos ver se vai. Foi? Aí. Preenche de cimento na lateral. Facinho, tá vendo, gente? É mó facinho, facinho. A gente viu lá no YouTube, ó, é assim, assim, assado. Vram, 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 já tá lá em cima já. Isso aqui não. Aí. Tá bom, amor. Nesse daí taca cimento em volta. Deu essa diferença de altura. Mas Mas deu muita? não. A gente acerta no cimento. Agora a gente tem que decidir. Assim não dá, ficaria legal. Mas vai ter que ser assim. Vai ter o trabalho de cortar os tijolos. Tijolos. No meio, né? Um por um. Ó, vou compartilhar uma coisa pra vocês, mulheres. Eu não sei o que tá acontecendo não, ó. Serviço é pesado, vocês estão vendo? A minha unha parece que ela tá dura igual pedra, né, amor? Mais forte. No! Tá muito forte. Então, tipo, fazendo serviço com luva, sem luva, a bichinha não tá quebrando. A gente, mulher, fica alegre, né? Fica feliz com isso. A gente estava colocando o espaçamento de 3 dedos, né? Só que a gente resolveu encostar um no outro. E a gente achou que vai ficar mais bonito. E aí eu tinha comprado mais 20 tijolos. Só que eu vou precisar buscar mais 20 lá. Porque com a diminuição do espaço, a gente vai precisar de mais tijolos. Mas a cidade está 15 minutos, 10 minutos daqui. E a gente dá um pulinho lá e já resolve isso.
Ó, gente, acabamos de chegar. Vamos dar sequência, agora vai dar para terminar. Aproveitei e já peguei uns parafusos para reforçar o trinco da rede. Então agora vai. Ó, pessoal, terminamos aqui o cercado da nossa lareira. E agora eu vou perguntar pra ele qual que vai ser o nosso próximo passo. Porque o dia tá rendendo hoje, gente. Tá rendendo. Amor, o que a gente vai fazer agora? Agora a gente vai colocar os trincos da rede. Tá. Aí já dá pra gente pôr a rede pra... A gente trouxe as redes, né? Sim. A gente já tem 2 redes. E agora a gente vai colocar os parafusos pra gente colocar as nossas redes. O sistema de irrigação continua aqui, firme e forte. Enquanto a gente trabalha de um lado, ele tem a hora dele, que ele tem que trabalhar, pra trabalhar na outra parte também. Então aqui a gente já tem 2 funcionários, né, amor? A irrigação. Ah, sim. Um pra metade do terreno, da chácara, e o outro pra outra metade. É. Solta o dedo pra pôr isso aqui. Aí. Olha o dedo. Tá vendo aqui? É isso. Ó, pessoal, esse aqui ficou meio tortinho, mas tá bom. Aí esse daqui é o mourão principal que vai segurar 2 pontes das redes. Esse último que ficou assim. É isso. É isso, gente. Nossa lareira. Só falta fazer o churrasco, né? Mas a gente vai mostrar para vocês o dia do costelão, né, amor? Nossa, Em agradecimento aos 1000 inscritos. Então vai ser um vídeo comemorativo. Obrigado pelo carinho, pelos comentários. Muitas coisas aqui a gente acompanha, a gente segue pelos comentários. Então, muito obrigado pelo carinho, por acompanhar a gente, né? Foi simples, como diz o nosso canal, é o luxo do simples. Então, é uma lareira simples, mas eu tenho certeza que a gente vai passar bons momentos aqui. Em nome de Jesus, né, amor? amém. Já estamos passando, o processo já é um bom momento, né? É uma coisa que a gente sempre quis ter, né, amor? Sim, a gente fez uma lareira, amor. Uma lareira, a gente tem uma lareira. A gente não tem a casa lá no fundo, ainda, mas o churrasco já dá pra ter. Né? Então, obrigado, gente, por seguir a gente, por acompanhar. E até o próximo vídeo. Obrigada, gente. Deus abençoe. Tchau. Tchau, tchau. Né?